Pessoal, estamos aqui no fundo do quintal da minha prima, da minha mais nova prima Rosinha, esposa do meu querido primo Toninho, que pela graça de Deus eu encontrei aqui na cidade. E aqui está um pouquinho do que ela faz. Ela é apaixonada por tudo o que é orgânico. Aí agora eu vou fazer uma entrevista com ela, para ela passar para mim, falar para mim como é que procede, que faz, que deixa de fazer, a maneira correta, para ter essas belas verduras aqui, ó. Ó. Vai explicar o que é orgânico e o que não é orgânico. E ela é muito caprichosa, fez comedouros para passarinho, que eu já gravei hoje cedo. Aqui também são comedouros. Aqui também. E aqui também. E aqui é onde é mais disputado, ó. Aqui é bem disputado, ó. Que hoje cedo eu gravei, depois eu vou colocar no canal para vocês verem. E olha que gostoso também que ela fez aqui para quem gosta. Uma rede, gente. Madalena gosta disso. Que só vendo. E ela tá explicando pra Madalena aqui. Daí eu coloquei suculenta aí, ó, você vê, tá vendo? Sim, então precisa. Aí, é, você precisa, dependendo do uso que você for dar para ele, você precisa impermeabilizar. Entendi. Quem vai falar de vocês duas agora? Porque agora parece que a Madalena já aprendeu. Mas fala lá para nós. Rosinha, você está sendo apresentada mais uma vez no canal do Cícero e da Madalena, para explicar para nós como que você faz essa beleza dessas cuias aqui, ó. Na verdade, essas cuias são umas colegas de trabalho, lá na cooperativa que eu trabalho, tem um grupo de mulheres lá, que é o MOB. E aí elas para aproveitar os resíduos da cooperativa, aí elas usam a palha do café, que é uma palha que sai quando o café é descascado, a palha do café mais a cola branca, aí a cola tenaz, que a gente fala. Cola tenaz, cascolar, tem várias marcas, né? Tem. A gente fala cola branca porque são várias marcas. Sim. E a cola branca, ou pode ser uma cola de madeira também, que dá certo. E o formato, você vai dar o formato que você quiser. Lá as mulheres, elas fazem tanto essas cuinhas, elas fazem chaveiro, lembrancinhas, vasos, um vaso mais lindo que o outro. Então tudo é reaproveitado. Esse aqui é a palha do café, que é na verdade uma casquinha que sai quando é descascado o grão. Isso aqui é borra do café, que é um resíduo que sobra da prova do café para qualificar a bebida. É usar a imaginação. Usar a imaginação e tudo cria. Tudo e você estava falando, eu peguei o bonde andando, mas eu peguei que dependendo do que colocar aí dentro, você tem que impermeabilizar. Impermeabilizar. Porque que ela fica bonita desse jeito, fica uma graça, mas se tiver contato com água, é isso? Ela vai desmanchar. Ela vai desmanchar, porque a cola é solvida em água, né? É diluída em água. E a palha do café, ela é um produto orgânico, então ela vai dissolver também. É uma coisa que vai deteriorar na água. Que é o exemplo aqui, né, Rosinha? Ó, esse aqui, né? Isso aí, ó. Essa daqui eu tentei colocar uma suculenta nela, ela não impermeabilizei, aí o que aconteceu? Foi só molhar. Ela desmanchou, porque aqui é só uma cola e a palha. Entendi. Né? Aí você passando qualquer produto que não deixa água penetrar, pronto, já era. Mesmo o verniz de pintura que os pedreiros usam para envernizar uma madeira, ou uma resina, qualquer coisa que permeabiliza. Que beleza, que você pode bonito, colocar, né? Água, bonito. Usar na cozinha. Nossa, eu amei, gostei. Eu tenho várias delas, eu uso na cozinha como fruteira, aí eu uso mesmo para colocar uma coisinha, um enfeitinho na sala, no banheiro. Então aqui para nós, se impermeabilizar no capricho, dá até para colocar um biscoito, né? Eu tenho na cozinha, eu uso na cozinha. Dá para colocar um biscoitinho. Sim. Aqui dentro, sei lá, um biscoito de água e sal. Dá para colocar bala, deixar guardado bala, não é isso? Dá sim, isso aqui E como é feito da palha do café, que você falou, e da borra, isso aqui não é bem uma borra, né? Mas é um produto que é derivado, né? Não tem problema nenhum? Não tem problema nenhum, é uma coisa assim que não vai afetar, não vai contaminar nada o produto, o alimento que você colocar, uma coisa super orgânica, né?
Não vai? É, não vai. Então, eu uso na cozinha. Eu uso na cozinha como uma tigela. Eu coloco, eu estouro pipoca, eu coloco na pipoca para levar para comer. E eu coloco fruta na tigela. Então, é uma cuia. Muito chique, né? Você usa a sua imaginação. Você usa para um enfeite, você usa na cozinha, você usa para uma planta. Então... Agora, pessoal, eu vou tirar a Rosinha daqui. Vou colocar ela no lugar ali, que nós vamos conversar sobre um assunto que eu gostei muito que ela explicou para nós ontem. Gente, olha só o que a Rosa trouxe aqui para a Madalena e eu ver. Mostra para nós, Rosa. Olha o tamanho dessas cabacinhas. Olha. Que coisa, dá vontade de pegar elas e dar para minha netinha de presente. Eu vou te dar uma. Olha que coisa mais linda. Agora, o que ela falou para mim, que eu fiquei encantado, ela disse, Madalena, pega para mim aquele... Qual que você falou, Rosa? Que aquela lá tá amarrada. Que é da mesma família? Eu pego lá, cadê? Segura aí. Ela tá amarrada. Eu pego ela para você, ela tá aqui. Ah, aquela... Quando ela pega lá, mostra para mim aqui mais uma Cícero, vez. Ó, é essa aqui, ó. Gente do céu, o que que é isso? Agora, olha o tamanho dessa e olha o tamanho da irmã mais velha dela. Olha o tamanho da irmã mais velha dela aqui. Agora vamos fazer uma comparação, né, Madalena? Coloca ela perto, dele. Olha a comparação aí. Oh, meu Deus do céu. Olha lá, ó. Olha, são gente, todas irmãs. Olha, gente, dá pra acreditar uma coisa dessa? Agora essa aqui, olha o tamanho dessa. Ó, oh, em cima, ó. Oh, olha, olha. Que coisita. E ali também tem outra que a Madalena... Pega lá pra nós, Madalena, que ela tá lá perto da nossa. Pega lá a do Capitão Caverna. Do Capitão Caverna. Madalena vai pegar uma ali, gente, que é do Capitão Caverna. Vem pra cá, olha lá, o tacape do Capitão Caverna. Ó, dá inclusive um instrumento de dança, né? Porque vira, vai, vira. Olha lá a semente lá dentro. Olha lá a semente lá dentro, não, escuta o barulho, outra vez. Escutou? Lança ela, vai. Cima. Olha o tamanho do tacape do Capitão Caverna. E dá pra brincar de taco, não tá? Dá pra brincar, eu gosto que dá. Ela é fina. Ela é fina, né? É, racha, né? É. Dá um instrumento musical. É. Agora ela é tão caprichosinha, rosinha, que ela tem essa aqui, ó, em forma, eu vou dizer assim, em forma de peixe. Essa, ela tem essa aqui em forma do que? Eu não sei. Ó, ela tem essa aqui que a gente já conhece, né? Tem essa daqui, tem essa aqui que parece um... Não sei o que eu posso chamar, um peixe, parecendo mais um baiacu, sei lá das contas, tem até um olhinho ali nele. Esse aqui vocês já viram que é igual, essa aqui já é tão... E aquela ali, ó, o tamanhozinho dela. Que parece uma bucha. É, que parece uma bucha, né? E tem a outra aqui. Que é irmã daquela lá, irmã gêmea daquela lá. Uhum. Você já pensou quanta coisa boa que ela tem aqui? Por quê? Porque gosta, né? E o que, que é isso aqui? Ah, eu não... É feito de raiz de bambu. Olha só, pessoal, ela tem uma raiz de bambu aqui, vai vendo o formato dessa raiz de bambu, que ela teve o capricho de fazer uma carinha, ela até parece aquele filme lá do George Lucas, olha que interessante, aqueles robôzinhos do George Lucas lá. O Nikon comeu ele, lá. Tá vendo? Uma raiz de bambu, fez um enfeite, muito criativa. Agora nós vamos sentar aqui para conversar um pouco a respeito do que eu achei impressionante, que ela sabe, assim, sobre orgânico, sobre como fazer o chorume. Então eu vou colocar a filmadora no lugar correto. O que você tem de novidade para nos falar aí, Rosinha? Ah, esse chaveiro, ele é feito do pó usado do café, o pó de café usado, aquele quando você coa o café e sobra aquele... A borra do café? É, aquela borra usada no coador, você não joga fora, você deixa ela, põe no sol, deixa ela secar, você mistura cola, faz o chaveiro. Quantos chaveiros eu já joguei no lixo na minha vida? Não, não joga mais a sua borra de café. Não, ah, joga. Eu falei pra ela, dá pra fazer presilha de cabelo, é, broche. Quer dizer, até a gente não saber, não é pecado, né? Mas depois você sabe, você não pode jogar mais, né? Gente, tudo se aproveita, tudo. É só usar a imaginação. Olha só, daquele mesmo material, olha que xícara linda que eles fizeram. Olha, olha só. Que esse coisa mais linda. Da palha, né, da palha do café. A xícara feita é.
palha e cola. Que coisa. E o sisal, né, que deu um toque. É, o sisal que deu um toque, né, charmosíssimo aqui. Pois bem, eu estava observando que Deus nos deu a graça, o privilégio de trazer para nossa família uma pessoa que é como eu, como Madalena. Só que você tem coisas para nos ensinar. Eu creio que a gente também tem alguma coisinha, mas você tem muito. Você estava falando, nós estávamos comentando sobre café. E eu gosto muito de café, o Toninho, teu esposo, gosta muito de café e tal. Aí nós entramos num assunto de café puro. O café que a gente toma da forma como ele deveria ser vendido no mercado. Que na verdade não é vendido no mercado como deveria. Aí a gente entra nesse assunto de café orgânico. Por que orgânico? Por que café orgânico? O café orgânico porque ele não usa nada de agrotóxico, de remédio, ou como a gente fala, veneno, não usa nada de veneno. Ele é cuidado, ele é mantido só com conhecimentos que a gente vai adquirindo e controle de pragas. O controle é feito como os antigos faziam. Você joga uma semente ali, aquela própria planta vai combater as pragas do café. Você não vai usar veneno, você não vai usar remédio, você não vai usar nada. Ele é cuidado, ele é mantido, o café é colhido manualmente, o café especial orgânico, ele é colhido grão a grão. São feitas várias colheitas, você vai colher só o café maduro que está no ponto. Daqui 15 dias você esperou, uns dias aí, que ele maduro, você vai fazer uma segunda colheita, uma terceira colheita e é colhido grão a grão. Aí o café não tem igual, é outro sabor e saudável também, porque você sabe que você está tomando uma bebida, só o nutriente dele. Você não está ingerindo nada que vai prejudicar a sua saúde. Pô, você estava falando a respeito de da maneira como os antigos plantavam e colhiam. Você está se referindo então no sentido de veneno, é isso? Isso, isso. Por exemplo, se eu tiver lá um Roundup e naquele meio das leiras, se eu passar um Roundup ali para matar a gramínea, já não é mais café orgânico. Você matou seu café também, porque acabou a qualidade do teu café. Aí seu café já passa a ser uma bebida que vai te fazer mal para a saúde. O café orgânico, ele tem uma lei que é assim, se você tem uma propriedade, seu vizinho tem uma propriedade a 3,5 km de distância do teu cafezal, se ele usou algum Roundup, que o pessoal fala, algum agrotóxico no café dele, para praga ou até mesmo para uma formiga, qualquer coisa que for, ele condenou o teu cafezal também. E quando você fala cafezal, é cafezal mesmo? Todo café é cafezal? Cafezal mesmo, porque ele joga o veneno no quintal dele hoje. À noite dá uma chuva, essa enxurrada vai carregar o veneno pro seu cafezal. O veneno que ele jogou vai penetrar na terra, vai no lençol freático, vai, de certa forma vai atingir a raiz do seu café também. Então quer dizer que ao matar formigas, nada, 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 nada de veneno. Nada, nada. E o que combateria a formiga então? Qual o predador dela? Qual o tamanduá? Eu sei que é um deles, lógico, mas não vamos ter tamanduá suficiente para isso. Aí tem que... são técnicos então que vão lá? São. Lá eu trabalho numa cooperativa de cafés orgânicos e lá eles têm os agrônomos. Eles já têm todo o manejo que eles fazem, que é o manejo. Muitas vezes é retirado o formigueiro, eles vão mesmo com enxadão, com coisa, retiram o formigueiro de lá, colocam em caixas e levam para algum outro lugar. Mas é todo assim um manejo mesmo, sem veneno, sem agrotóxico, sem nada. Bom, logicamente a roçadeira pode usar, né? A roçadeira. Mas elétrica, né? Porque se for aquela gasolina, a fumaça não vai prejudicar? Aí eu não sei, geralmente no café eles fazem, como se diz, uma varredura. A varredura que eles fazem é na enxada mesmo. Junta lá o pessoal, faz um mutirão, é na enxada. Ah, entendi. Eu achei que pudesse usar... O pessoal usa muito... Hoje para roçar usa a maquininha. Aí esse café depois então vai para uma classificação, depois de colhido.
Vai para classificação. Lá na, o pessoal colhe o café, geralmente é feito um mutirão, os produtores de uma lavoura vai e ajudam, depois é assim, eles vão trocando ajuda. Como leva o café lá mesmo, pra... assim. Tem alguns lugares aqui em Minas Gerais que ainda faz isso, né? Mutirão no milho, eles vão ajudar a colheita do milho de um sítio, depois junta todo mundo, vai para outro sítio, por aí vai. A mesma coisa é o café. A mesma coisa é o café. E aí depois vai lá para a cooperativa, o café é secado no terreiro, terreiro de cimento. Muitos usam já o próprio secador já elétrico hoje, mas a maioria aqui ainda usa ainda terreiro de cimento para secar o café. Depois vai lá, café seco, vai guardado no armazém, vai para classificação. Lá o café vai ser classificado. E o pessoal vai fazer, vai descascar o seu café, vai escolher o café escolhido grão a grão. Como se eu estivesse escolhendo feijão para cozinhar. Deixa só os grãos 100% mesmo. Aí vai, são feitas várias torras diferentes para classificar o seu café e chegar numa torra que vai dar aquele sabor, que você vai tomar o café e vai sentir só o aroma dele mesmo. Que coisa, né? Isso resumindo o que eu estou bebendo até hoje, desses mercados por aí, sem comentário, né? Sem comentário. Por isso que eu estou bebendo um café aqui na sua casa, é um café bem assim, tem um sabor diferenciado, como um café que eu tenho o prazer de beber, que é o café que é produzido por um amigo meu. Agora, o café orgânico, então existe, logicamente, para você levar esse café para lá, vai ter que ter então pessoas que vão classificar esse café. Não deu orgânico, então não vai ser vendido dessa forma. Na cooperativa que eu trabalho, que é a Copfan, eles já nem aceitam seu café se não for orgânico. Os técnicos vão lá, eles vão conhecer o seu cafezal, se você fez alguma aplicação, se o seu café recebeu algum tratamento químico, então já nem vai lá para a cooperativa, porque lá é uma cooperativa de orgânicos. Quer dizer, é vendido com selo de qualidade, né, superior, né? Isso, isso. E o café, tanto no exterior quanto aqui no Brasil, é um café premiado, é um café com selo de orgânico, Fair Trade. É diferente. Inclusive, eu não conhecia essa palavra Fair Trade, não. Eu vim conhecer agora conversando com você, que eu vim saber o que é isso. Fair Trade é um comércio justo. Um comércio justo, eu vou plantar o meu café, eu vou trabalhar junto com meu marido, aí a colheita, aí os dois vão lucrar com a colheita, vão trabalhar junto, vão cuidar junto, mas depois os dois vão usufruir da colheita. O dinheiro é dividido entre a família toda, não tem essa de... Aí depois da colheita, o dinheiro, o lucro fica com o marido, e a mulher precisar de alguma coisa, ela não, tem que ir lá e pedir dinheiro para o marido. Não, não é assim. O Fair Trade é dividido o lucro entre a esposa, os filhos, os demais ajudantes da colheita. Seja lá parente, seja lá um agricultor que esteja ajudando, a colheita, o dinheiro é dividido entre todos. Porque isso todos é um Fair Trade. Trabalharam, né? Trabalho justo. Justo. É. Interessante, eu não sabia disso. Ele vai ter muito maridão aí que não vai querer fazer Fair Trade, não. Viu? Isso aí se aplica a outras linhas também. Agora, uma coisa que eu gostei. Chorume. Como que a gente faz um bom chorume? Chorume, se para quem não conhece o chorume, ele é um insumo que sai de um... Você vai pegar uma composteira ou um balde, alguma coisa, você vai redepositar lá casca de fruta, de verdura, legumes... Laranja, limão... Não, laranja, limão não pode. Tem não toda pode. Uma regrinha, tem a... A acidez do limão, a acidez da laranja vai mudar o pH do chorume, ele vai acabar que vai fazer mal para a planta, porque o ácido vai queimar a folha da sua planta, pode pegar e tirar a força nutriente da raiz da sua planta. Então, se você fazer um chorume, você vai depositar dentro de um balde
legumes, verduras, nada de limão, laranja, não pode, por causa da acidez. Você não pode nada que você usou sal, você temperou uma salada, você temperou com sal, você já não vai jogar na sua composteira. Porque o sal não pode. A gordura, uma sobra de comida, você comeu, sobrou a comida no prato, na panela, você não vai jogar na composteira, porque contém óleo, a gordura, não pode. Tanto que vai contaminar a sua planta, porque o óleo vai deixar a planta, vamos falar, gordurosa, vai atrair inseto, formiga, vai atrair mosca, que o óleo atrai tudo isso, então vão estragar a sua planta. Então, na composteira só mesmo, fruta, verduras, legumes. Aí depois que você colocou todo esse material na composteira, esse material que vai estar ali vai entrar em putrefação. Vai, ele vai se decompor. Você vai fazer, você vai pegar um balde lá, dois baldes na verdade. Um você vai furar todo o fundo dele, vai deixar ele como se fosse um chuveiro. Aí embaixo você vai pôr um balde sem os furos. Aquela fruta, aquela verdura que você depositou no balde, ele vai liberar um caldo, um líquido. Aquilo lá é o chorume, ele vai cair no balde de baixo e vai em média de dois a três meses, vai depender do tanto, na quantidade de produto que você coloca na sua composteira. E esse caldo que sobra lá embaixo, que é um caldo preto, parecendo um café, isso aí é o chorume, não, e não tem igual para a planta. Não tem produto químico, não tem vitamina de loja que você compra que seja tão, faça tão bem para a planta, que seja tão ótimo assim quanto o chorume. Não, não tem igual. Você tem noção quem descobriu? Quem Oi? Começou com... Quem descobriu o chorume? Como é que começou isso? Quem descobriu, quem inventou o chorume, eu não sei. Você não sabe, né? Mas eu sei que isso... Na verdade, eu sei que ele começou... O pessoal, assim, você... Colocar em horta, você colocar e jogar na horta e vai fazendo aquele caldo, o pessoal acabou que viu que aquilo lá era ótimo para a planta, era bom para a planta. Eu comecei a produzir o chorume depois que eu comecei a trabalhar na Copfan, que é a cooperativa. Aí o pessoal pegou e lá me deixaram responsável pela composteira. Ó, Rosinho, você vai cuidar a partir de hoje disso, o chorume produzido vai ser dividido aí para quem quiser, pessoal da horta, para os funcionários. Aí eu aprendi a fazer meu próprio chorume, uma coisa que é aproveitado, coisa que você ia jogar fora, você não vai ter custo nenhum, você não vai gastar nada do teu bolso e vai fazer um bem danado para sua planta, você vai ter uma comida saudável. Você vai ter lá a sua horta saudável, saúde no seu prato, isso que é longevidade. Bom, pessoal, então ali do lado da Rosinha, você poderia pegar, Rosa? Ela já tem o chorume que ela produziu. Ela vai mostrar então para nós. Esse já é o chorume pronto, parece um café. Olhando assim, parece um café, porque fica escurecido, né? E aí você pega essa quantidade? Você vai pegar um copo do chorume, você vai diluir em 10 litros de água. Você vai pegar um borrifador ou um regador, pode ser meu marido, Toninho, ele gosta do regador. Você dilui aí um copo em 10 litros, põe no regador, você pode molhar a raiz, molhar a folha. E qualquer planta, na horta, a fruta... No jardim, qualquer coisa que você tiver. E é ótimo, nossa, e não vai dar cheiro, não vai dar sabor, não vai mudar o sabor da verdura, não vai interferir em nada. Que interessante, a gente vai aprendendo e vai vendo como que a própria natureza cuida dela mesma, né? Cuida dela mesma. E nós estávamos comentando também, eu gostei muito da observação que você fez. Quando você usa o borrifador, você falou que usa aquele, quando o couve está com pulgão, existe a maneira correta de você combater o pulgão, que é usando fumo, não é isso? Aí você pega o fumo, aquele rolo de fumo, aquele pedaço,
Pode ser, pode ser. Você vai fazer um remédio para o pulgão, você vai pegar um litro de álcool. Pode ser qualquer álcool, não precisa ser assim, 70, qualquer álcool serve. Você vai pegar o fumo, pode ser tanto o fumo de rolo, pode ser o fumo aquele de saquinho que já vem, já desfiado. E detergente, detergente de lavar louça. Você vai colocar o fumo no álcool, vai deixar ele lá, só o fumo e o álcool. Umas 24 horas ele já vai tirar a tintura do fumo, já vai passar para o álcool. Você vai peneirar aquilo lá, passar numa peneira. Aí essa tintura que sobrou no álcool, você vai misturar um meio copo de detergente. A função do detergente, ela não vai matar o pulgão. Quem vai matar o pulgão é o fumo, que ele é amargo. O pulgão não aguenta, vai queimar o pulgão. A função do detergente é só servir de uma cola, de um aderente. Porque se você espirra só a tintura na folha, ela vai escorrer, não vai aderir. Agora o detergente, ele vai servir de uma cola. Você vai espirrar lá, aquela espuma vai colar na folha da couve, da sua planta. Não vai escorrer? Não vai escorrer. Aí é onde vai matar o pulgão. E você serve tanto pro pulgão, quanto quem cuida de suculenta, que nem eu, que é apaixonada em suculenta, sabe como que a gente sofre com as cochonilhas. Cochonilhas dá na orquídea, na suculenta. Essa tintura de fumo também serve para você jogar na sua suculenta, na sua orquídea, para matar a cochonilha. Sempre com borrifador? Sempre com borrifador. E logicamente não esquecendo do detergente. Não esquecendo o detergente, porque o detergente é o que vai fazer ela colar, ela aderir na folha. E também não queima, né? Não queima, não vai dar prejuízo nenhum para sua planta. E o álcool não queima porque quando ele passa, pelo que você está falando, nesse processo, que o fumo libera toda aquela tintura para o álcool, ele queima na sua pele, mas a planta não. Não, ele não vai queimar, sabe? Porque depois, qualquer coisa que você misturou no álcool, ele vai modificar. A química dele, né? Ele vai modificar a química dele, não vai... Aí o que vai prevalecer lá é o fumo, é a acidez do fumo, o amargor do fumo. O álcool já vai servir só mesmo pra... Como que fala assim? Como que eu vou usar? Retirar fumo as propriedades que ele tem, até onde eu tô entendendo, né? E depois passar. Exato, somente isso. Então você vai poder jogar em qualquer planta que não vai fazer mal nenhum. Bom, pessoal, eu já gravei com ele esse tanto aqui, porque ela falou isso aí pra nós ontem, pra mim mais a Madalena. E eu fiquei super feliz porque eu falei, agora vai mudar. Nossas plantas lá em casa, a cara delas serão outra. E as cochonilhas vão morrer e eu vou ficar feliz com isso. Então eu vou também dar um tour aqui com a Rosinha. Nas plantas que ela tem, a forma como ela está fazendo aqui um ranchinho, coisa mais linda, bem caprichadinho. E depois ela vai falar para nós, ela tem uma planta ali chamada peixinho, quero que ela fale a respeito. Aí eu vou dar um tour aqui para vocês verem. Mais algumas considerações, Rosa? Não, um conselho. Depois de tudo isso, vocês ouviram, gente? Não precisa ir em agropecuária comprar veneno para planta, não precisa comprar vitamina para planta, não precisa comprar nada para salvar, nada químico para salvar suas orquídeas, salvar sua suculenta. Faz em casa, é tão simples, qualquer um pode fazer. Prepara o seu álcool com fumo e detergente para matar suas cochonilhas, seu pulgão. Prepara o chorume, um insumo, você pode. O chorume você vai usar ele em tudo, na planta, na fruta, nas flores. E o que sobra, que vai sobrar na composteira, na casca de fruta, que é tipo uma massinha que vai sobrar, enterra ela. Vai virar um minhocário que não tem limite. Para quem gosta de pescar, ou mesmo a minhoca para você deixar na sua horta, no seu vaso. É tudo de bom, gente. Não compra mais nada, não. Não compra veneno, não compra vitamina, nada química mais, não. Prepare em casa. Que coisa boa.